Já está tudo preparado. Vamos para a contagem. Lembrando a corrida pedestre do aniversário da cidade, que tem a realização da Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte, coordenador de esporte José Hilton. Apoio do Leonardo, secretário, Secretaria de Saúde, Polícia Militar e também do coordenador Welk. Vamos para a contagem. 1, 2, 3 e já! Valendo! É a tradicional corrida pedestre de Santana do Mato. Lembrando, corrida pedestre, que tem a realização da Secretaria de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer. Lembrando, coordenador de esporte, José Hilton, na frente, se destacando o número 6. O número 6, Siciliano Ribeiro Alves, vem com a grande vantagem com relação aos outros atletas. Lembrando que a chegada na praça a Aloysio Alves. Carro de apoio vai estar localizado na subida de Santa Terezinha para os atletas. O atleta de número 6, ele é o Siciliano Ribeiro Alves, que vem com a grande vantagem. Ele que vem desde o início em primeiro lugar, se destacando na tradicional corrida pedestre de Santana do Mato, em comemoração ao aniversário da cidade. Em segundo lugar, no segundo pilotão, Jean. O mais rápido, Vanderlei, esse aí é o atleta Siciliano, ele é o número 6. Não atrapalhar aí o atleta, né? Esse é o atleta Siciliano Ribeiro Alves, o atleta de número 6. Ele que vem se destacando, vem em primeiro lugar desde a largada na corrida pedestre do aniversário da cidade de Santana do Mato. Esse aí é o atleta de número 6. Esse é o Siciliano Ribeiro Alves. Ele que vem em primeiro lugar. Abrindo uma grande vantagem dos atletas. Essa é a corrida pedestre de Santana do Matos, em comemoração ao aniversário da cidade. Chegou o Siciliano em primeiro lugar. Siciliano número 6, esse atleta que desde a largada se distanciou dos demais atletas e fez uma belíssima corrida. Essa é a tradicional corrida do aniversário da cidade, a corrida pedestre, que tem a realização da Secretaria de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer, coordenador de esporte José Hilton, apoio Leonardo Assunção, secretário de Assistência Social, Secretaria de Saúde, Polícia Militar, coordenador Welk, apoio Prefeitura Municipal de Santana. Essa tá passando, tá chegando o segundo pilotão. Jean, o atleta Jean vem trazendo aí, ó, o segundo pilotão. Se aproximando, Jean, vem chegando, Jean. Esse é o segundo colocado. Valeu, Jean. Vamos aguardar agora o terceiro colocado na corrida, na tradicional corrida pedestre do aniversário da cidade. Terceiro colocado, número 7, César Augusto, também da cidade de São Vicente. César Augusto Ribeiro, será que é irmão? É irmão? Dentro do mais novo dos Santos, a gente vai fazer a entrega da premiação. Abra aí, pra gente ver quem foi os atletas que chegaram de cansar. Eita, os atletas que cansaram. Deixa aí pra falar, vou ter que entregar mais. A relação da sequência e vocês já vão recebendo aqui os secretários Leonardo Assunção, Osana Batista, do coordenador do esporte José Hilton, as medalhas. Quarto lugar, Luan. Quinto
quinto lugar, Rio. Vocês são os atletas do quarto ao décimo lugar recebendo a medalha. A foto também aí com o secretário Leonardo Assunção, a secretária Zona Batista, o coordenador de esporte José Hilton. Nosso muito obrigado aos atletas que participaram do evento. Já já entrega da premiação do primeiro ao terceiro lugar. O César, né? César, terceiro colocado, lá da cidade de São Vicente. Convidamos aqui a Zona Batista, secretária, para fazer a entrega da medalha e do prêmio em dinheiro ao atleta César, terceiro colocado, ele, atleta lá da cidade de São Vicente. Nosso muito obrigado, César, pela participação. Jean, Leonardo Assunção, secretário Leonardo, vai fazer a entrega da medalha e da premiação em dinheiro ao atleta Jean, ele que é aqui de Santana do Mato. Jean, o nosso muito obrigado pela participação. É o primeiro colocado, Prisciliano, vem pra cá, Prisciliano, e convido o coordenador do esporte, José Hilton, ele que vai fazer a entrega da premiação. Vamos pra aplaudir, pessoal, esse atleta, ele que saiu em primeiro, chegou com a grande vantagem, mostrou o preparo físico. O nosso muito obrigado, atleta Prisciliano, ele que é lá da cidade de São Vicente, é isso? Participando da tradicional corrida. Nosso muito obrigado. Obrigado também a todos os atletas, a equipe que participou da organização deste evento, ao secretário Leonardo Assunção, a Zana Batista, ao pessoal da Casa de Cultura, a todos, a Polícia Militar, pessoal da Secretaria de Saúde, né, o motorista do... A Daniele, da Casa de Cultura, a todos os funcionários que contribuíram para este evento. Ei! Medalha!